Paris, Texas. No mesmo, e a última era essa aqui. Isso é de 2002. São as duas que eu não fiz com o celular, mas que eu peguei e fiz passar e tratei pelo celular. Aí quando o nosso me chamou, eu fiz o recheio. Não continuei, eu continuo. Hoje mesmo alguém se ofereceu para fazer parte. Ele está aqui presente, mas eu não posso falar o nome dele. Vamos passar para o take 2. Com a chegada do Camisa 10, o Lorca, eu passei a chamar de um ar, os feiticeiros e o aprendiz. Eu não saí do meu lugar. Ele falou, eu sou o caçula da turma. Eu tinha esse trabalho, que eu chamei aqui, já chamava de penúltima sessão, que uma vez eu li um poema do Cacaso, que ele fala que toda carta deveria ser sempre a penúltima. Então, as coisas ficam correndo na cabeça, né? Eu tinha a primeira imagem, que era no Paris, Texas. Eu estava numa viagem perto daqui, o ambiente era propício e eu tinha no mesmo lugar Paris, Texas, de Ursul, tinha mais outro filme que era espetacular. E o processo é simples. Em vez de eu... É o cinema parado dentro, fora, dentro, fora, dentro, fora. E é lindo. Eu me formei e continuo me formando com o que eu vejo. Eu não vou mais ao cinema, mas eu vejo o filme. Mudou a tecnologia de projeção, de você ver, de você fotografar. A ferramenta é de menos. Se estivesse aprendendo a escrever, e o que cai na mão, vale. Você escreve com o que tiver na mão. E faz um tempo. Exatamente. Já estou liberando tinta, dedo, o que for. Mas eu vou descobrir. Ele falou, eu não quero ficar discutindo isso. Se alguém fizer um giló que faz fotografia, eu farei gilografia. É genial. Você sabe que, curiosamente, eu não tive dificuldades. Eu sempre teve assim, uma certa fascinação com isso. Então, a gente trocou ideias. O Fausto, ele teve a ideia muito boa de fazer um seance à noite. A gente tem que conquistar o diretor do Sérgio para poder voltar lá. Não só para fazer, por exemplo, a pesca, mas eu acho que seria muito interessante, já que prognósticos dizem que o Sérgio vai fechar a liga de outro, eu acho que seria muito interessante registrar depoimentos. Porque eu acho que é um processo, eu nunca vi, é por isso talvez que é o meu negócio de entrar em vídeo muitos anos atrás, para poder ter não só o movimento de expressão muito ativo, não? Mas a fala. Porque eu sempre gostei de unir assim, falar, digamos, dos grandes autores, mas também assim seria muito bonito. Então, essa coisa acumulativa é bonita, não? Não, eu gosto desse tipo de coisa. Eu estou, por exemplo, eu estou fazendo, vou chamar você, estou acabando uma procura durante 6 anos, a gente organizou todos os vídeos que eu faço, e este ano devo ter um filme que chama Equivalências, Aprender Vivendo. Uma pessoa que faz filmes traça um roteiro, mais ou menos, de documentário menos, mas eu adapto como fazer um livro para fazer um filme. Então, no início, parece absolutamente caótico. No final, aos finais dos finais, eu acho que dá certo. Mas é utilizar uma prática para fazer outra.
é interessante as etapas e as pessoas. Porque isso é interessante, porque a gente pensa, não, a gente é sozinho, mas e a gente quer sozinho, a gente é autor. Mas esse negócio de autoria é interessante, porque no fundo é um processo. Em que se, e isso eu sempre digo, quando eu vou, eu trabalhei muito com gráfica na vida, fiz mais, muito mais, menos filmes que publicações. Eu acho, por exemplo, o trabalho de gráfico, não acho que tenha hierarquias nisso, são etapas. E se você sabe trabalhar com as pessoas e eles se adequam com você, é tremendamente. Então, achei muito interessante que você mencionou isso. Porque cada pessoa, que é mais ou menos, sei lá, duas ou três pessoas, já aprimorou mais. Tudo isso. Parecíamos assim a cavalo, não? Ele tem assim uma estabilidade também muito grande, muito grande. É gostoso estar conectada, porque para mim a fotografia está acontecendo, como sempre digo, nos encontros. Nos encontros, a fotografia acontece atualmente no país, nos encontros. É bom a gente sair de zona de conforto, é bom a gente estar disponível para aprender e tal. E esse trabalho foi um aprendizado. Não acho tanto que isso é totalmente diferente do que eu faço, porque eu já venho mexendo em fotografia e tal, mas eu acho que uma coisa que me preocupa sempre é a gente precisa mexer com a emoção. A gente precisa comunicar o que a gente quer comunicar. Se eu posso complementar, por exemplo, esse trabalho, eu acho que as fotos dizem um monte de coisa, eu brinco com a mulher lisa e tal. Agora, eu acho que botar apenas mulher ali, eu acho que te ajuda um pouco a falar para a pessoa, vem aqui porque eu quero te mostrar, você entendeu? Se vocês pegarem no dicionário o que diz resistir, é inimaginável, é guerrear, brigar e tal. Então é ótimo, quer dizer, o dicionário me respalda. E daí eu digo que resistência dos jovens que inconformados, resistência das mulheres que estão na rua, independente de etnias, de idade e tal, os índios que não cansam de renascer. Enfim, que a resistência sempre foi e sempre será como o ser humano que consegue ver de uma forma mais ampla do que a si mesmo, que consegue ver uma coisa que seja social, é através da resistência que a gente consegue, né? Não é de outra maneira. Então, resistência, brindar a resistência do povo brasileiro que não aceita de ser vendido.